Olá, preciosas! Tudo bem com vocês, meninas? Espero que vocês estejam todas muito bem. Nós aqui também estamos muito bem, com a graça de Deus. Gratidão a Deus por mais um dia, não é mesmo? Grandes coisas fez o Senhor por nós e por isso nós estamos muitíssimos alegres. Meninas, olha, para quem não me conhece, eu me chamo Nath Freitas, tá? Sou casada, tenho duas meninas lindas, duas princesas, e estou grávida do meu terceiro filho. Gente, olha, o vídeo de hoje é de receitinha caseira. Eu já tenho um vídeo, meninas, aí no meu canal, né, que eu fiz um desengordurante caseiro, e hoje eu resolvi juntar as minhas misturinhas num vídeo só e trazer aqui para vocês. Então, no vídeo de hoje, eu vou ensinar para vocês como que eu faço as minhas misturinhas caseiras e uso aqui, tá? Onde eu uso aqui na minha casa, tá bom? Então, meninas, olha, primeiro nós vamos começar fazendo uma misturinha caseira que eu uso para poder limpar MDF. Eu uso para poder limpar os meus armários, tá? De madeira não, de madeira também. Meus armários de aço, e essa misturinha ela também serve para poder limpar até a geladeira, tá bom? Então, olha, para nossa misturinha, a gente vai precisar de uma colher de sopa de sabão de coco. Eu já ralei o meu sabão de coco. Tá vendo? Olha, gente. E o sabão de coco que eu usei foi esse daqui, tá? Ó, essa marca, Urca. Mas vocês podem usar qualquer marca de sabão de coco, tá bom? Mas tem que ser sabão de coco, ok? Eu ralei. Aí nós vamos precisar, meninas, olha, de 500 ml de água. Água de torneira mesmo, tá? E vamos precisar também de uma colher de sobremesa de saponáceo cremoso. Aqui, gente, eu tô usando Cif, tá? Mas você pode usar qualquer tipo de saponáceo cremoso. Uma colherzinha só de sobremesa, ok? Vou usar também, olha, um funil. E esse recipiente aqui para poder fazer a nossa misturinha, tá bom? Então eu vou preparar aqui a câmera, vou posicionar ela e já já eu volto para poder mostrar para vocês como que eu preparo a minha misturinha caseira. Ok? Não vai dar para poder ver o direito, tá? Mas tudo bem, o importante aqui é a receitinha, não é mesmo? Então olha aqui, tá? Meu recipiente que eu falei para vocês. Meninas, olha, eu esqueci de falar, nós também vamos precisar de um borrifador, tá bom? Para poder colocar a nossa misturinha, beleza? Então vamos lá então, ó. A gente vai pegar a água, tá? Que é 500 ml. Vamos por aqui. Nós vamos pegar uma colher de sopa de sabão de coco, raladinho, tá? Que eu já ralei. Olha, gente, uma colher de sopa. A gente vai pôr aqui. Sobrou esse pouquinho aqui, gente, mas eu não vou pôr, tá? Porque a receita ela pede só uma colher de sopa, tá bom? Eu vou deixar aqui reservado para eu poder usar depois em outro lugar. Aí a gente vai dar uma mexidinha, uma misturada, né? Daí aqui já junto, ó. A gente vai colocar. Deixa eu dar uma agitada aqui no meu saponáceo. A gente vai pôr uma colher de sopa. De sopa não, desculpa. Uma colher de sobremesa. De saponáceo cremoso. Misturadinho, tá? Eu já pego aqui, meninas, olha, o meu borrifador, o meu funil. Gente, essa receita aqui, ela é muito, mas muito eficiente mesmo, porque a gente sabe que o sabão de coco, ele é muito bom para muita coisa, né? Para limpeza ele é excelente, principalmente para armários branco. Ai, gente, olha aqui. Principalmente para armários branco.
espuminha que transbordou. Deixa eu só tirar o excesso de espuma, peraí, tá? Pronto, gente, voltei. Dá uma mexidinha assim, ó, porque o saponáceo ele fica bem aqui no fundo, tá? Normal, gente, tá? Sai essa espuma aqui. Afinal de contas, a gente tá mexendo com sabão, né? Prontinho. Só fechar e usar. Nos armários de aço, geladeira, tá, meninas? Nos armários de MDF, nos móveis da sua casa de MDF. E uma dica aí, tá bom? Sempre que vocês forem usar a receitinha, dá uma agitadinha nela, porque o saponáceo, meninas, ele vai ficar bem aqui no fundo, tá bom? Do borrifador. Então, sempre antes de usar essa receita, dá uma mexidinha, beleza? Agora nós vamos para a nossa segunda receita. E aí, meninas, para poder fazer a nossa segunda receitinha caseira. E nessa segunda receita eu vou ensinar para vocês como que eu faço o desengordurante caseiro. Olha, eu vou fazer essa receita já direto no recipiente, tá bom? Isso aqui é uma embalagem de Mr. Músculo vazia, tá? Eu vou reutilizar ela. Então, aqui para essa receitinha, olha, a gente vai usar um copo de 200 ml. Deixa eu pôr aqui. Nós vamos usar um copo de 200 ml de água. Nós vamos usar também um copo de 200 ml de vinagre de álcool branco. E 100 ml de detergente de coco, tá bom? Ou então, meninas, o detergente neutro. É os dois únicos detergentes que a gente pode usar nessa receita, tá bom? Ou de coco ou detergente neutro. Nós vamos começar aqui com a nossa água. Vou colocar aqui no recipiente, ó. Nossa água. Depois eu também vou colocar, já logo em seguida, ó, o vinagre de álcool branco. Nath, mas eu não tenho vinagre de álcool branco na minha casa. Eu só tenho vinagre de álcool colorido. Pode também, tá bom? E agora eu vou colocar os 100 ml de detergente de coco. Prontinho, amores. Agora é só fechar. Dar uma chacoalhadinha. E usar. Tá pronto para uso. Nath, onde eu uso? Você pode usar no seu fogão, na sua geladeira também. Você também pode usar essa misturinha nos seus azulejos, que fica às vezes engordurado. Você também pode usar para poder limpar micro-ondas. Pode também para poder usar essa receita aqui nos seus armários também, sem medo de ser feliz. Pode também usar, meninas, para poder limpar privada de banheiro, pia de banheiro, tá bom? Não tem problema nenhum. Então, essa aqui é a nossa receitinha do nosso desengordurante caseiro, ok? Agora, nós vamos fazer a nossa terceira e última receitinha. Vamos lá? E para nossa terceira receitinha, nós vamos usar o borrifador, né? Gente, deixa eu falar para vocês aqui, eu já tenho, ó, um pouquinho, tá? Não sei se tá dando para ver, mas eu acho que não. Mas eu já tenho aqui, ó, um pouquinho do meu, da minha misturinha. Tá? Isso aqui é aquele cheirinho, gente, sabe? Que a gente gosta de jogar, né, no banheiro, a gente gosta de borrifar na casa toda para poder dar aquele cheirinho, sabe, gostoso de limpeza. Pois é,
Esse daqui é a minha misturinha que eu uso aqui na minha casa. Então, vamos lá para a receitinha. Ó, eu vou fazer também aqui já logo, tá? Direto no borrifador. Nós vamos precisar de 200 ml de água. Água de torneira mesmo, tá bom? Vamos pôr aqui. Gente, olha, no caso aqui a gente precisaria de 100 ml de álcool. Mas como eu não tenho, gente, o meu álcool já acabou, aqui eu só tenho 50 ml de álcool, tá bom? Mas a minha receitinha aqui pede 100 ml de álcool, tá? Então vamos colocar aqui dentro. Aí agora a gente vai usar o amaciante, olha. Eu tô usando esse, o Downy. Porque é o que eu gosto, é o que eu uso aqui em casa. E esse aqui é o concentrado, tá bom? Você pode usar qualquer amaciante que você tiver na sua casa, tá bom? Não precisa ser necessariamente esse daqui, essa marca. Gente, olha, eu vou usar um copinho dele mesmo, tá bom? Vou usar o próprio copo como medidor. Vou colocar aqui dentro. E para poder incrementar ainda mais o nosso cheirinho, gente, eu vou usar, tá vendo, ó? Essa essência Koala, tá? De lavanda. Mas você pode usar qualquer essência que você tiver aí na sua casa, ok? Eu vou usar, deixa eu tentar abrir aqui, né? Eu vou usar a própria tampinha também como medidor. Eu vou usar uma tampinha da essência Koala, tá? Prontinho, meninas. Tá pronto a nossa misturinha, nosso cheirinho para jogar na casa toda. Opa, tá pingando aqui. Deixa eu fechar. Prontinho. Então dá uma mexidinha, tá vendo, ó? Você pode borrifar na sua casa toda, tá, meninas? Depois que você fizer aquela faxina, depois que você fizer aquela limpeza, você pode usar na sua casa toda, no banheiro, na casa toda, em cima da cama, sofá, tá bom? E só falando, gente, olha, essa misturinha aqui, tá? Desse cheirinho, essa misturinha aqui, eu peguei, tá lá do canal da Vanessa Vlog, tá bom? Essa receitinha aqui não é minha, é dela, ok? Então, meus amores, voltei para poder finalizar esse vídeo. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês. Olha, essa receitinha aqui, tá? Que eu fiz de saponáceo cremoso, sabão de coco. Gente, essa receita aqui, ela também não é minha, tá? Eu peguei lá do canal da Lucy, tá, gente? É um canal maravilhoso, aonde a Lucy, ela dá dica pra gente, dona de casa, como economizar também. Dicas, meninas, de receitinhas caseiras, essas aqui, ó, essa daqui, que eu já uso aqui na minha casa, tá? E é muito boa e eu resolvi compartilhar com vocês, porque dica boa é assim, não é? A gente tem que compartilhar, a gente tem que jogar pra frente, gente, não guardar pra nós, mesmo? E eu quero te fazer um convite, você aí que não é inscrito, se inscreve aqui no nosso canal, vem fazer parte da nossa família. Ei, você que já é inscrito, não esquece de ativar o sininho aí para poder receber todas as notificações dos nossos vídeos, tá bom? Ah, outra coisa, não esquece de deixar aquele like, tá bom, meninas? Ei, compartilha os meus vídeos aí com os teus vizinhos, com as tuas amigas. Vai compartilhando aí, gente, tá bom? Deus vai abençoar muito a vida de vocês, ok? E é isso aí, espero muito que vocês tenham gostado do, né, do vídeo, da dica de hoje. Olha, um beijo para vocês, tá bom? Deus abençoe o lar de vocês, a família de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!